Já não se pode mais viver sem os computadores, passa cursos, entre nessa. Vital, parabéns pelos 37 anos da Interdata. Você sempre foi um guerreiro, um lutador, enfrentou todas as situações, dificuldades e continua aí com toda essa energia. Eu participei desse momento do início da Interdata, fiz cursos de Basic, COBOL e continue com toda essa garra, esse ânimo, viu? Parabéns, tudo de bom. Sucesso! Uau! A Interdata prepara.